tratar hoje de um tema que eu julgo muito interessante, que é o processo de envelhecimento. Mas vejam, não pretendo evidentemente falar disso de modo teórico, conceitual, mas muito mais na perspectiva das minhas percepções, inclusive pessoais, sobre esse processo, uma vez que eu já tenho 62 anos e, portanto, caio na faixa dos idosos, né? E aqui uma primeira indicação. É muito curioso porque, de fato, quando se vira este marco dos 60 anos, há uma série de questões que vão se apresentando, né? E que até então ou a gente tinha um conhecimento muito remoto ou então não tinha percepção delas, né? De toda sorte, é um estágio, é de fato uma faixa etária no sentido próprio, né? E ela tem as suas próprias questões, né? E é um pouco a minha percepção, como disse, sobre isso, de que eu quero tratar aqui, né? Meio remando contra a maré, né? Ou seja, num sentido contrário àquele que parece ser o da inclinação geral da sociedade, no meu modo de ver, envelhecer é uma coisa muito interessante, né? Ainda que envolva algumas aflições, algumas angústias, é algo que realmente tem uma natureza produtiva, de certa forma, criativa. Agora, para viver essa condição, evidentemente, né, é preciso repaginar o que vem a ser a velhice, né? E aqui a gente tem realmente muitos problemas, porque no nosso mundo, né, o envelhecimento passou a ser considerado algo a ser evitado, né? E isso tem um fundamento, vamos dizer assim, e uma mudança tectônica da nossa sociedade. Muito que bem, quando foi que o envelhecimento passou a se colocar de fato como problema a ser evitado, né? Falando de maneira muito genérica, quando se deu uma passagem, de sociedades ditas tradicionais, né, para a modernidade capitalista. Há aqui diferenças fundamentais entre esses dois tipos sociais, entre esses dois modos de viver coletivamente. Na situação anterior, né, a tradição tinha uma importância fundamental porque a comunidade se organizava em torno dela, né? Então eram práticas de várias ordens tradicionais que se repetiam ao longo do tempo e que tinham por porta-vozes, por estandartes, por fundamentos, os velhos, que justamente foram ensinados ao longo da vida sobre os ditames da tradição. Isso implicava, por exemplo, os modos de fazer utensílios, os modos de praticar agricultura, o modo de ser das relações de parentesco, as etiquetas sociais, as prescrições de todas as ordens alimentares, sexuais, enfim. Isso estava na mão, mais propriamente na boca dos velhos, que ainda no contexto de uma certa oralidade, ainda que isso existisse, essa condição fosse própria também às sociedades letradas, sociedades com espírito, mas o modo de transmissão da tradição, no sentido amplo, social do termo basal, se dava de forma oral. E os velhos eram os agentes dessa transmissão, de tal forma que o passado, quase que imemorial em muitos casos, era transmitido para o presente, que estão jovens, né? E se repete a partir das indicações daqueles que são anciãos nessa sociedade. E aqui anciãos, vamos lembrar, em alguns momentos eram homens, né? Em outros momentos, também muito relevantes, muito significativos, eram mulheres anciãs que perpetuavam certas ordens de conhecimento para todo o ciclo de produtivo e reprodutivo, vamos dizer assim, dessas sociedades tradicionais. Como se dá essa passagem, né? Fundamentalmente,
na modernidade capitalista, em que cujo axioma é a valorização do capital, ou seja, a produção de lucro, com base nesse lucro, o fundamento desse lucro é a mais-valia. Esse axioma obriga as sociedades capitalistas a investir indefinidamente no processo de renovação técnica da estrutura produtiva, de tal sorte a primeiro, potencializar a lucratividade do capital e, como disse Marx, evitar aquela tendência à taxa de lucro declinante, vamos dizer assim, né? Então, o tempo todo, essa sociedade na qual a gente vive atualmente, se inicia ali, seguramente, a partir do século XVI, no modo como ela está organizada hoje, ainda que o capitalismo enquanto tal pudesse ser encontrado em uma série de outros momentos da história, mas com uma experiência mais limitada, mas o fato é que desde então, a contínua renovação, modificação, desenvolvimento do processo produtivo tomou conta da sociedade. E, portanto, o modo de fazer e o saber fazer vem sendo, desde então, indefinidamente revolucionado. Isso está muito bem dito, por exemplo, no manifesto de Marx e Engels, né, no Manifesto Comunista, né, esse processo de renovação contínua da sociedade, que é apontado por eles como uma força, como uma potência, vamos dizer assim, que produz progresso, né, e, de certa forma, na expectativa deles, também a emancipação. O fato, no entanto, que à medida em que essa sociedade foi se estabelecendo, o que acaba por ocorrer é uma desqualificação de todo o saber fazer que está implicado com a tradição. E, portanto, velhos e velhas, que de certa forma transmitiam aos jovens o conhecimento ancestral que se reproduzia indefinidamente, acabam perdendo valor perante a coletividade. Eles não são mais, ao longo, à medida que se desenvolve esse processo, se aprofunda o processo de produção da vida material nas formas capitalistas, vamos dizer assim, né? Eles passam a ser cada vez menos consultados ou relevantes para o que se segue na sociedade, na coletividade, nas comunidades, né? Então, essa desqualificação tira dos velhos tanto essa prerrogativa quanto o poder que essa prerrogativa sempre implicou, né? E eles são desqualificados do ponto de vista de suas imagens, da sua importância, da sua autoridade, de certa forma, né? Visto que a gente vive, mais contemporaneamente, uma sociedade de produção indefinida de novidade. E o fato de que haja sempre novidades faz com que a experiência anterior imediata talvez sirva muito pouco ou não sirva para esse novo contexto que é introduzido, que é produzido pela novidade, pela última onda, vamos dizer assim, né? Tanto é que, aqui é um pequeno colchete, né? Tanto é assim que ficou comum se marcar o tempo em gerações e atribuir nome a essas gerações, porque as experiências de cada qual aparentemente são tão diferentes, tá certo? Que faz com que pessoas que têm uma idade relativamente próxima, né, tenham ou teriam comportamentos completamente distintos. Aqui fecho o parênteses, né? De todo modo, essa mudança, como chamei anteriormente, tectônica na sociedade, reconfigura a posição dos mais velhos, né? E de certo modo, também o modo como a sociedade se
se organiza, se estrutura e os valores que, obviamente, ela contempla, tá certo? Outro elemento muito próprio para não ser notado nessa reconfiguração da velhice, né? Da fase em que as pessoas se tornam idosas, velhas, é a atuação da biopolítica. E aqui faço remissão, evidentemente, ao conceito de Foucault, que tem lá suas características e que eu não vou ficar detalhando, mas o fato é que ele se dá conta de que, num certo momento da história, passa a ser importante para as agências estatais, de um modo geral, gerir a vida, né? Essa marcação talvez esteja ali fim do século XIX, começo do século XX, mas o fato é que, a partir dali, as prescrições, elas não são prescrições de natureza mais geral, mas elas se referem ao modo de viver, né? No sentido da vida biológica, em sentido mais estrito, né? Então, passa a haver prescrição para tudo, né? As questões da sanidade na infância, as relações sexuais na fase de maturidade, os modos de reprodução e anticoncepção ou contraconcepção, né? As práticas que nos permitirão, isso desde muito cedo, né? Sermos velhos, saudáveis, os modos de ganhar longevidade, tudo isso está, de alguma forma, num grande cardápio prescritivo de natureza estatal ou parte-estatal, pode ser até assim, mas o fato é que a estatalidade toma de assalto a vida. E diferentemente, talvez, do que a gente imagina, né? Que nós viveríamos num mundo de liberdade plena com relação àquele mundo preso à tradição, o fato é que talvez a liberdade tenha regredido, e muito. Porque naquele mundo anterior, embora houvesse as prescrições, e elas eram muitas, né? As possibilidades de transgredir essas prescrições também eram inúmeras, quase que infinitas. Porque os instrumentos de controle eram muito incipientes, de tal sorte que quem quisesse transgredir alguma norma podia fazê-lo e carregar isso como uma espécie de segredo ao longo de toda a vida, né? Sem que necessariamente fosse, por exemplo, descoberto, revelado e daí por diante, né? O nosso mundo, ou no nosso mundo, as prescrições podem ser acompanhadas pelas agências estatais de maneira muito, muito efetiva, né? Então, assim, uma população que se recusa a obedecer a uma certa prática médica, uma certa indicação médica, né? Ela muito rapidamente presta informações ao Estado desse contexto, e o Estado se dá conta em modo estatístico sobre essa ocorrência, né? Então, a questão da vacinação, de cobertura vacinal, não estou aqui fazendo nenhum tipo de crítica, muito pelo contrário, à aplicação de vacinas, mas se a população não adere às indicações de vacinação, muito rapidamente o Estado se dá conta do que é que está se passando, qual é a cobertura vacinal, quantas pessoas de fato, num determinado público-alvo, que é possível sempre recortar, porque essa informação é existente, mas quanto desse público-alvo aceitou tomar a vacina. Ah, uma porcentagem grande não aceitou tomar, pode-se fazer campanhas de estímulo à vacinação, explicações, saúde, ou melhor, educação e saúde, né? Explicar para as pessoas porque é importante tomar essa vacina e coisas dessa espécie. Mas o fato, no geral, a gente ficou muito transparente. Se vai ao médico e, por exemplo, fiz um pequeno check-up esses dias, e os laudos, isso assim, laudos pequenos, né? Uma série de laudos, perfaziam 20 páginas de informações sobre a minha condição, pelo menos corporal, né? Ou seja, inclusive na escala, na dimensão, na abrangência dessa estatalidade, tal fato de que
os nossos corpos passaram a ser produtores indefinidos, ininterruptos de informação, né? E de outra parte, toda a estrutura da medicina se preparou para interpretar essas informações, de tal forma que grande parte do que a gente conhece como medicina atualmente implica trocas numéricas, né? É uma estatística, em certa medida, mas no que se refere aos diagnósticos, talvez esteja já no contexto da mineração de dados, enfim, da aplicação, das aplicações da inteligência artificial e coisas dessa natureza. Outro elemento a se observar, importantíssimo, nesse contexto que eu vim, de alguma maneira, indicando, é que, no mundo de novidade perpétua, os velhos não têm mais papel, não têm utilidade. E aqui é uma coisa muito, muito bizarra, muito assim, né? Exemplo, na medievalidade não havia ninguém que fosse tão pobre que não pudesse oferecer à geração que lhe sucede ou sucederia algum tipo de legado, né? Mesmo que fosse uma ferramenta de trabalho, mesmo que fosse um conhecimento, que fosse uma história de vida, uma experiência, todo mundo tinha alguma coisa a entregar para aqueles que seriam seus sucessores do ponto de vista histórico, né? Na sociedade contemporânea, muito curiosamente, a experiência dos velhos não serve mais aos jovens, de certa maneira, né? E por quê? Porque tudo é uma novidade. De tal sorte que aquela experiência que foi válida em um contexto, né, não é mais válida num contexto novo, né? Então, há uma, como já disse, né, anteriormente, há uma desqualificação dos velhos, e esses velhos, de repente, se encontram sem papel, né? O que é terrível, de certa forma. Eu vou entrar nesse assunto da longevidade mais adiante, mas é terrível pelo seguinte fato: as pessoas nunca viveram tanto, né? Então, assim, há países que já têm, enfim, expectativas de vida que ficam, se aproximam já dos 100 anos, né? Claro, se aproximam, mas enfim. E o fato é que leio, por exemplo, nos jornais que à medida em que se faz 50 anos, há uma dificuldade quase que intransponível de obter um emprego, né? Porque as pessoas são consideradas como não só desqualificadas, mas, vamos dizer assim, culturalmente não adaptadas ao módulo de produção que está em andamento e que está sempre se renovando, obviamente, né? Então, imagine 50 anos em que a pessoa vai existir, de alguma forma, parte dessa existência amplamente, vamos dizer assim, tocada por doenças que são próprias ao envelhecimento, na maior parte dos casos, é claro que há aqueles indivíduos que, enfim, morrem aos 180 anos saudáveis, mas o mais comum é que, à medida em que as pessoas envelhecem, apareçam problemas importantes que não se consegue evitar ainda do ponto de vista, pelo menos, populacional, né? Então, problemas cardiovasculares, enfim, cânceres, essas coisas vão aparecendo, e a estatística está aí para não me deixar mentir, né? Ou seja, todas as prospecções indicam que, à medida em que a população envelhece, a incidência, por exemplo, de câncer vai aumentar de maneira brutal, coisas da faixa de 70%, 80% do aumento de casos de câncer, se não me engano, até 2050. Né? Mas isso é terrível, as pessoas viverão, ou têm a tendência de viver uma quantidade de anos bastante expressiva, com algum grau de saúde, que permita pelo menos evitar a morte precoce, né? Mas sem ter uma inserção mais objetiva na sociedade, a não ser de se transformar em consumidores sem contrapartida de renda, né? Que é um pouco o modo pelo qual os velhos interessam o capital atualmente, né? São muito relevantes na indústria do turismo, obviamente em toda a indústria de fármacos, né? Enfim, em tudo que envolva
procedimentos estéticos, as academias, né? Nesse aspecto as pessoas se interessam muito, mas para dar curso a isso, elas evidentemente precisam ter acumulado recursos que elas passam a despender, agora numa quantidade de anos muito grande, o que faz prever dificuldades à frente, né? E aqui encerro esse tópico, dificuldades que são indicadas, por exemplo, pela crise da saúde complementar no mundo inteiro, no Brasil também, né? Ou seja, quando as pessoas chegam à idade mais avançada, elas eventualmente contribuíram ao longo de toda a vida para compor um plano de saúde, um seguro saúde, e quando vai chegando no termo, as seguradoras tentam evitar pagar pelos procedimentos próprios à idade, né? Além do que, os prêmios vão ficando tão imensamente caros que há muita gente que tem dificuldade simplesmente de se manter pagando, né? Então, essa última fase da vida, que talvez seja mais crítica do ponto de vista de saúde, aqueles que imaginaram estar cobertos pelas contribuições que fizeram ao longo de todo o ciclo de vida, de repente se veem literalmente deixados à sua própria sorte e num grau de dependência que é imenso, né? Porque estão adoecidos, não têm seguro de saúde, depende de outros tantos, filhos, por exemplo, como for o caso, para poder manter esse seguro de saúde. Se alguém pergunta, portanto, por que as pessoas não querem envelhecer no mundo contemporâneo, eu acho que a primeira coisa a se observar é aquela que acabei de relatar, ou seja, os velhos são inúteis, né? E isso traz consequências significativas. Basta lembrar, por exemplo, que durante a pandemia do Covid-19, episodicamente apenas, mas de maneira razoavelmente sistemática, aparecia a ideia entre as pessoas de que os velhos, de alguma forma, poderiam ou deveriam ser preteridos na atenção à saúde, visto que eles estavam já, obviamente, para morrer, né? E tinham maiores chances de morrer, inclusive, mas que eles deveriam ser preteridos em benefício dos mais jovens, né? Então, assim, é uma sociedade na qual, pelo menos no Ocidente, com certeza os velhos são inúteis e, portanto, as pessoas não querem envelhecer para se tornarem inúteis, faz todo sentido do mundo. A outra coisa, outros dois fatores, no entanto, que devem ser observados nesse quesito, né? A primeira coisa, o que eu chamaria assim, de maneira um pouco anedótica, da bela aparência, né? E esse é um tema razoavelmente complexo, que eu vou tentar resumir ao máximo. Ou seja, nós vivemos em um mundo que as pessoas são empreendedoras de si mesmas, né? Aquelas relações clássicas de assalariamento que pertenceram muito particularmente à época de ouro do capitalismo, né? Que compreende, segundo Hobbes, o imediato pós-guerra, até alguma coisa como 1974, 1975. Mas as relações de assalariamento, a proteção ao trabalho, a atuação mais contundente dos sindicatos, tudo isso contemporaneamente, ou seja, depois da instalação do neoliberalismo no poder como paradigma de governo, vamos dizer assim, como a tecnologia de governar, essas coisas todas foram sendo perdidas. E aí, o que predomina no mundo do trabalho são os empreendedores que vendem, que têm, vamos dizer assim, empresas cujo grande ativo, no caso das pessoas comuns, é a própria força de trabalho, e essas pessoas vendem essa mercadoria no mercado como se fosse de fato um produto, né? E para que essa mercadoria encontre compradores, enfim, uma boa remuneração, enfim, uma estabilidade nas suas vendas, vamos dizer assim, né? É preciso que haja uma aparência que corresponda a isso, né? Então, a pessoa precisa parecer mais jovem se ela é mais velha, ela deve evitar ser gorda, porque isso complica as coisas, enfim, se ela tem, há questões, há recortes raciais nisso, recortes de gênero, então, há uma série de implicações, né? E que a rigor, problematizam a venda da grande mercadoria desses empreendedores, que na verdade vendem a si mesmo, né?
E elas tentam se tenta fazer uma compensação disso, sempre que possível, produzir uma imagem incrível de si mesmo. Né? Nós todos somos instados a produzir essa imagem desde o currículo, né? Que deve ser glamouroso, enfim, sintético e potente. Coisas como LinkedIn, por exemplo, né? Uma boa figura no LinkedIn, mas também no Instagram, os networks, vamos dizer assim, feitas no mundo privado, né? No mundo dos relacionamentos não mercantis, mas que estão feitos, endereçados para assegurar algum tipo de benefício de natureza mercantil. Enfim, esse contexto obriga as pessoas a produzirem, como disse e reitero, imagens interessantes de si mesmos, né? E uma das coisas que causa repulsa a rigor é parecer ou dar a ver um certo grau de velhice ou envelhecimento, né? E, portanto, as pessoas fazem de tudo o que estiver a seu alcance, e é uma, na qualidade mesmo de investimento, para permanecerem jovens. Mais do que tudo, permanecerem jovens, né? E isso produz coisas, como a gente sabe, que são bizarras, mas que atendem a uma função conhecida, né? Todo mundo quer escapar desse estigma, porque, como disse para vocês, retomo um pedacinho da minha fala, quem cai na categoria do velho ou da velha não encontra posição, vamos dizer assim, no mercado de trabalho ou nas relações mercantis. Faço aqui um pequeno lembrete, né? Mesmo em indústrias tão, enfim, complexas como a indústria do entretenimento, né? É recorrente a afirmação de atrizes em particular que após os 50 anos, os papéis que chegam a elas são cada vez mais mirrados, né? São cada vez menores as oportunidades de colocação em filmes, né? Porque, obviamente, a bilheteria reage à sua qualidade visual de cada um, né? E, portanto, pessoas envelhecidas não são tão assim estimadas, nem mesmo na indústria do entretenimento, que, obviamente, precisa ter seus velhos também. Bom, há um último elemento aqui que eu gostaria de tratar nessa questão de por que as pessoas não querem parecer velhas, né? Que implica o grande tema da longevidade. Já de longa data, uma tendência é que as pessoas têm uma expectativa de vida crescente. Isso começou há muito tempo atrás, digo assim, a questão de aproximadamente talvez 100 anos atrás, 120, 150 anos atrás, quando a medicina tinha uma natureza até diferente da que existe hoje, mas se começou a cuidar de maneira muito séria sobre o tema da senilidade, né? Cidades foram reconcebidas, lugares, enfim, os estilos construtivos, os padrões construtivos começaram a conceber um certo arejamento para evitar a transmissão de doenças. Houve preocupações com a sanidade da água, com a coleta de esgoto, enfim, eram, vamos dizer assim, elementos de uma medicina de natureza mais social, mas que tiveram uma importância no aumento da expectativa de vida. Outra coisa que foi absolutamente determinante para isso foi, por exemplo, a descoberta dos antibióticos e a prática do uso dos antibióticos. E, além disso, do combate a uma série de doenças infecciosas que implicaram certo desenvolvimento na hora da microbiologia, enfim, concepção de vacinas, antídotos, antígenos e tudo que se possa conceber nesse grande contexto. Então, a duração da vida humana vem aumentando já de uma certa data, não é pouca coisa, né? Mas eu diria o seguinte, esse fenômeno responde àquilo que eu disse para vocês anteriormente, que é um certo grau de estatização da vida. Há uma preocupação dos governos nacionais, dos governos, em particular, dos estados-nação, com a gestão da população. A população sempre foi o fundamento mais perceptível
da riqueza de um país, de certo modo. E controlar bem a população, ainda que essas coisas, enfim, venham se modificando ao longo do tempo por conta de interferências tecnológicas, globalização e coisas dessa ordem que perturbam um pouco esse cenário. Mas, assim, eu diria que como princípio agente nessa questão, está a ideia de que a população faz a riqueza de um Estado-nação e, portanto, é preciso geri-la, assegurar que ela seja saudável, que ela se reproduza a taxas adequadas, que ela tenha uma expectativa de vida em determinada ordem. Então, a vida, como eu disse para vocês, foi tomada pela estatalidade e passa a ser gerida por ela, no interesse dessa instância maior, né, que é a síntese, vamos dizer assim, de um povo que é seu Estado, o seu governo e coisas dessa espécie. Mais recentemente, no entanto, tem um fator que intensifica essa questão, que diz respeito, de certo modo, a uma reconcepção da medicina, né, que, num certo momento, enquanto ela não tinha um poder curativo mais efetivo, porque não era uma medicina científica, no final das contas, a medicina tinha uma natureza mais de apoio àquele que, de fato, se sabe que vai morrer, de certa forma, né? Ela exercia um conforto, cuidados paliativos, cuidados que podiam ter algum grau de eficácia limitado, mas, assim, na impossibilidade de se salvar uma vida, o conforto que o médico e o seu entorno ofereciam a um paciente que se sabia destinado a morrer, né? O Foucault documenta um pouco essa transição, mas o fato é que a medicina deixa esse estado para ser uma medicina que não é mais de população, não é mais uma medicina que vise um grande conjunto de pessoas, mas que primeiro foca em um indivíduo e que se propõe como grande meta, de alguma forma, assegurar a vida em qualquer circunstância ou, talvez, empreender uma luta sem fim contra a morte, né? Que já não é mais percebida como um fenômeno natural, inerente à própria vida, mas, de alguma forma, como o produto de doenças, que elas, enquanto doenças, sim, podem ser evitadas, ainda que a morte não o pudesse, né? Mas é até muito curioso isso, porque à medida que se pode vencer todas as doenças, há uma postergação da morte que não tem termo, né? Então, assim, há delirantes que indicam que o homem, em quantidade de tempo razoável, poderá viver até 500 anos. Quando eu digo homem, é um ser humano, né? Nem duvido, viu? É possível admitir tudo nisso. Mas, assim, a pergunta que fica é pra quê, né? Porque uma sobrevida ou uma vida de 500 anos, em que condição, com que qualidade, para que finalidade? São perguntas que não são propriamente biomédicas, né, mas que fazem um certo sentido. De todo modo, voltando aqui às vacas frias, né, há um processo de fato de produção de uma medicina que se coloca como missão de alguma maneira, vencer qualquer ordem de doença e, portanto, tentar postergar, né, tão indefinidamente quanto possível a morte, né? Então, isso produz uma certa ordem de longevidade, mas o fundamento maior, eu acredito, de todas essas práticas, né, não sei se fundamento, não gosto dessa palavra, mas, enfim, há algo associado a isso, né? E que é algo mais abrangente do que a própria expectativa de longevidade, que é o fato que houve uma grande modificação nas sociedades humanas, que mais contemporaneamente elegem como valor supremo a autoconservação, né? Então, todo indivíduo, a rigor, é educado, é ensinado a produzido para estender a vida, assegurar que a vida tenha um grau de duração e permanência o mais amplo possível, né? Então, de certa forma, todo mundo tem isso como meta e, portanto, é uma coisa muito interessante, né, como elemento do processo de docilização das populações humanas, todo mundo está disposto a fazer tudo quanto
aquela estatização da vida, que eu me referi anteriormente, possa indicar para tornar a vida mais longeva. Há uma associação aqui entre esse intento de perdurar tanto quanto possível com um grau de estatalidade que toma conta da vida. Essas coisas se compõem, vamos dizer assim, né? Algo de muitíssimo diferente de tradições anteriores, né? Exemplo, para os gregos, né? Ali na época da cultura grega mais clássica, né? O que interessava a rigor ao grego era produzir eventos excepcionais, portanto, se exercitar na arte da guerra, por exemplo, e ter um desempenho excepcional numa batalha, por exemplo, numa luta, numa contenda com outro, com um adversário, de tal sorte que esse desempenho extraordinário, essa vitória excepcional e de grande brilho pudesse ser narrada pelos poetas gregos, e desse modo quase que como eternizar o herói, né? Veja, nesse contexto não faz sentido pensar na autoconservação como nós fazemos, mas o mais importante é expor a vida a risco, seja para obter a vitória, seja para fazer face eventualmente à derrota, mas se colocar em embates que sejam absolutamente excepcionais e que mereçam receber uma narrativa. É um modo de conceber vida e morte completamente distinto do nosso, né? Nós, como, por exemplo, dizia Nietzsche, né? Nós nos tornamos, em lugar desses grandes, entre aspas, né, predadores, esses animais ferozes que eram esses gregos, heróicos, né, nós nos tornamos, objetivamente falando, animal de rebanho. Né? Nós temos uma inclinação cultural gregária, né, razão pela qual, inclusive, a vida pode ser absolutamente conduzida do ponto de vista individual, por meio das prescrições, mas também do ponto de vista populacional, né? É possível gerir populações no sentido de conduzi-las a determinados tipos de comportamentos, e é fundamentalmente isso que fazem os estados, né? De todo modo, nós contemporaneamente nos inclinamos à longevidade, à perduração nessa vida, mesmo que essa vida, em certo momento, fique completamente esvaziada de propósito e que ela seja, de alguma forma, uma vida até mesmo infame em determinado sentido, né? Porque interessa sobreviver, né? As condições em que se sobrevive, de um modo geral, elas, ainda que sejam postas em questão, não é admissível pensar em muitas circunstâncias, eu diria que na maior parte dos lugares que eu conheça, não é possível entender como razoável um indivíduo que, sob uma condição que considera indigna, pretenda pôr fim à própria vida, né? E a regulação estatal é tão clara nessas coisas que a gente não precisa pensar muito, né? Todas as prescrições que envolvem a questão de tema que tabu, né? Aborto, não aborto, a perinatalidade, a concepção, depois o processo de vida, as interdições ao suicídio, ao fim da vida, as interdições à eutanásia, a morte assistida, isso tudo muito regulado pelo Estado, enfim, nos é ditado como viver e como morrer, né? Nós não temos escolhas em sentido próprio, tá certo? Mas, de toda forma, o fato objetivo é que nós somos conduzidos necessariamente a um aumento da expectativa de vida e a uma velhice que vai se apresentando, se afigurando, se configurando, e para qual nós precisamos necessariamente nos preparar para viver, de certo modo, né? Porque eu acredito que viver essa velhice sem que haja, de alguma forma, algum tipo de
de perspectiva para ela, a torna um suplício, né? Ou pode tornar um suplício, ainda que a pessoa tenha uma certa sensação de que o simples fato de viver mais é bom por si mesmo, né? Mas o que a gente vê é uma enorme angústia, e coisas que estão documentadas, não estou inventando nada. Há uma série de estudos, por exemplo, sobre os velhos na cidade de Nova York, né? Centro do mundo, Roma moderna, né? Mas uma imensidão de solitários, né? Angustiados, perturbados, amargurados muitas vezes, porque tem um tempo excedente e que se torna eventualmente um tempo excessivo, né? Para aquilo que tem de projeto para a sua própria vida. Uma questão que é relevante no tipo de bate-papo que a gente está levando aqui é aquela que se refere ao fato de quando a gente identifica que de fato está ficando velho, né? Porque, claro, existem todos os sinais exteriores, cabelo branco, enfim, e coisas dessa espécie, mas isso ainda não representa, talvez, um sentimento mais específico com relação a essa questão, quando se está ficando de fato velho, né? E a meu juízo, o fator determinante é quando a gente começa a se dar conta de uma espécie de sobrepassamento do tempo, né? Por nós. É como se o tempo passasse por cima de nós, como se fosse uma onda, e o futuro começa a se adiantar numa velocidade que a gente vê, percebe, que não consegue mais alcançar, né? E há signos dessa sobrepassagem, né? Então, uma coisa que para mim é bastante clara é quando eu comecei a me dar conta de que uma série de pessoas que foram importantes na minha vida, de jovem, por exemplo, começaram a morrer. Então, assim, Gal Costa, Luiz Melodia, Itamar Assunção, Rita Lee, uma infinidade de outros, né? Pessoas que, com as quais, de algum modo, eu me compus enquanto ser humano, entre muitas outras, mas que, de repente, não estão mais aqui. E à medida em que o tempo passa, aqui é importante lembrar, né? Essas pessoas sobre as quais eu me referi, elas têm uma geração, aproximadamente, de diferença com relação a mim. Então, imagine, os que têm mais tempo do que eu, uma, duas gerações, 30 anos, né, têm morrido com muito mais constância ou se aproximam desse evento do desaparecimento. Né? Além disso, a gente também começa a perceber que pessoas que são da nossa própria geração começam a partir. E fica evidente que a gente já está num determinado estado da permanência aqui no planeta, que é diferente daquilo que era 10, 15 anos atrás, de maneira muito objetiva. Esse é um aspecto importante. Outro aspecto que eu acho bastante relevante é quando a gente se dá conta de que os projetos novos de larga envergadura não cabem mais no nosso tempo de existência. Aqui quero fazer uma remissão imediata a Habermas, sobre quem eu li uma entrevista recentemente, e que ele dizia que não lia mais nada novo, né? Ele não tinha como ler coisas novas no sentido de se apropriar delas, fazer reflexão inerente a essa apropriação, de tal sorte que ele estava meio que recenseando livros que já havia lido de sua própria biblioteca, né? Isso para mim é uma clareza absoluta de que há projetos que não são mais possíveis para ele, Habermas, né? Eu acho que já me encaixa um pouco nisso. Eu mesmo tenho me recusado a ler coisas novas, ainda que eu procure ganhar algum terreno naquilo que eu não tenho mais tempo de fazer de leitura, por meio de palestras e conferências que estão disponíveis online, né? Eu tento ver tudo quanto é, né, existente, que eu sei que é falha na minha própria formação. E, em particular, vamos dizer assim, autores mais contemporâneos e, eventualmente, bibliografia secundária
a qual eu não tive acesso por estar há muito tempo já distanciado da universidade. Então, mas assim, me parece que esses dois eventos, pelo menos, né, marcam essa clara convicção, né, de que a gente está envelhecendo, porque o tempo realmente nos sobrepassa. Nós sabemos ou somos sabedores que não temos mais todo o tempo do mundo, conforme a percepção de quem é jovem. Para quem é jovem, o futuro, o tempo, está completamente aberto. Para nós que envelhecemos, ele vai, de algum modo, se fechando sobre si mesmo, né? Até o ponto em que, eventualmente, algumas pessoas que eu conheço, né, pessoas que já estão aí beirando até os 100 anos de idade, né, algumas delas já não têm mais consigo nenhum daqueles com os quais viveram a sua juventude, por exemplo. Tem pessoas outras, tem filhos, tem netos, né, com as quais também mantém relação de afeto, mas aquelas pessoas com as quais se exerceu um certo protagonismo efetivo de vida e da vida, já não estão mais juntos dessas pessoas que se acercam aí de 90 e tantos anos e daí para frente. Muito bem, uma vez que se saiba estar nessa fase da vida, que é do envelhecimento, né, é possível começar a ter acesso àquele tipo de asserção sobre essa condição de idade, né? Então, assim, esses velhos vivem no passado, vivem para o passado. E, de fato, é preciso reconhecer que isso tem um certo grau de verdade. Mas num sentido, talvez, e potencialmente diferente desse que atribui a essa condição alguma coisa de menor, né? O que significa, a rigor, para essas pessoas, viver de ou do passado? Isso é uma questão muito interessante, porque assim, à medida que se fecha o futuro, essa é a minha percepção, tá? Não estou dizendo que haja quem tenha teorizado as coisas desse modo, mas é a minha compreensão desses eventos, né? Mas de toda forma, retomando, à medida que o futuro se fecha para aqueles que vão ficando de fato velhos, né, se abre uma amizade incrível entre o presente e o passado. Ou seja, se abre um fantástico processo de presentificação do que foi, né? E nesse processo, aquele que acessa o passado, por incrível que pareça, está por inteiro. Porque quando se vive um momento específico que é rememorado, né, a gente, claro que estava nele, mas a gente estava também ocupado, preocupado, distraído por uma série infinita de outras coisas. Então, retomar o passado e trazê-lo para o presente, quando é feito por uma pessoa velha, né, tem um sabor absolutamente particular. Porque, ao se rememorar, a gente está por inteiro naquela cena, ainda que ela seja um tanto quanto fantasmática, porque ela não está ocorrendo de fato, né? Mas, do ponto de vista da ficção, se está por inteiro naquele ato de rememoração. Então, no meu caso em particular, quando eu retomo cenas de infância dos meus filhos, por exemplo, uma das cenas, né, eu tenho um deleite muito intenso, mas muito intenso. Porque ainda que eu, obviamente, não consiga reproduzir aquelas cenas, elas, de toda sorte, me dão profundo prazer. Porque eu sou capaz de estabelecer uma conexão afetiva entre a minha pessoa e esses que eu gerei como filhos, né? E isso é um encontro fantástico, porque, no final das contas, a gente é levado para aqui, para acolá, o tempo todo, e na vida corrente, raramente tem a oportunidade de fato ritualizar esses encontros, vamos dizer assim. E a sensação que eu tenho quando faço essas rememorações é justamente essa. E mais ainda, isso tem tamanha intensidade, né, que, de novo, para mim, me dá a impressão de ser a razão pela qual eu estive no mundo. Olha que coisa curiosa. Eu fui sempre uma pessoa muito mental, com pretensões intelectuais relevantes, elas não se cumpriram necessariamente,
ou pelo menos não se cumpriu do modo tradicional, mas sempre muito dedicado a pensar, a ler, estudar, enfim, e buscar por esses enigmas que, de certa forma, todo intelectual procura, né? Se debate com os enigmas, e depois vou falar um pouco disso, mas o fato é que hoje eu me dou conta de que a principal razão, a principal motivação, se é que se pode dizer assim, o principal vínculo com o mundo, não é nada disso que se passou nas minhas intelecções, mas no encontro que eu pude estabelecer com pessoas como os meus filhos, mas com outras em uma enorme quantidade de pessoas, né? É sempre muito prazeroso voltar e recuperar um certo passado e trazê-lo para este presente aqui em que eu me encontro, né? Então, é uma sensação esplendorosa. Segunda coisa, né? Quando se está velho e se resgata esse passado mais remoto ou mais presente, não vem ao caso, e já é experimentado nas coisas em que se viveu, nas quais viveu, contra as quais se viveu, a gente consegue ter uma compreensão dos outros que é completamente diferente, né? Talvez a gente consiga ver, de certa forma, a palavra humanidade hoje para mim é uma palavra complexa, assim, eu não sei o quanto de fato ela diz o que eu quero dizer, mas o fato é o seguinte, a gente se dá conta que outros tantos seres vivos, né, são talvez, como diria ali o Renato Russo, crianças como você, né? Ou seja, mesmo naquilo que foi a certa altura inaceitável, mesmo aquilo que de certo modo era incompreensível, mesmo aquilo que remanesce inaceitável, porque há coisas para as quais não existe a possibilidade de uma reconciliação completa, né? Mas mesmo nessa condição extrema, é possível eventualmente vestir a pele do outro. E se não justificar aquilo que aconteceu, porque acho que nunca se trata disso, né? Ter uma empatia com aquilo que pode ser até uma tragédia, né? E talvez vislumbrar no outro fragilidades que também existem em nós e que por uma circunstância ou por circunstâncias, ou por uma rede de apoio, enfim, pelos amigos que se fez, pelos pais que se teve, pelos filhos que foi possível encontrar no mundo, whatever, interessa menos isso, mas por essas circunstâncias a gente não incorreu naquele mesmo tipo de equívoco, aquele mesmo tipo de descaminho, né? E portanto, eu acho que também nisso a velhice é uma etapa da vida maravilhosa, porque não é só que a gente, como disse, há coisas que não vão poder ser reconciliadas. Mas tem uma palavra em grego que é usada, palavra de origem grega, né, que é utilizada na teologia cristã, que se chama apocatástase, que é, de certa forma, se refere ao juízo final, mas em particular ao processo, ao fato, às circunstâncias, de que nesse dia tanto os pecadores quanto os justos serão libertados, né? E portanto, a apocatástase não é talvez exatamente a concessão de um perdão, mas a desativação do juízo, do julgamento, né? E eu acredito que na velhice, né, talvez seja possível fazer isso, desativar os julgamentos com os quais a gente mediu a vida, os julgamentos que tornaram inaceitáveis coisas que talvez sejam inaceitáveis só para nós, né? E portanto, também por isso, por uma razão que eu diria que é essencialmente política, ou seja, das relações que a gente estabelece no conjunto de uma comunidade, de uma coletividade, eu me sinto muito, muito feliz por ter tido a oportunidade
de ter chegado até aqui, de ter envelhecido. Porque, e aqui uma espécie de uma, como é que eu diria, um compartilhamento de uma percepção, né? Durante a juventude eu fui uma pessoa absolutamente severa nas minhas avaliações e absolutamente apegada às minhas próprias convicções. E hoje eu tenho o benefício de não incorrer nesse tipo de prática, o que para mim é realmente redentor. A velhice talvez nos permita, porque isso depende de uma série de outras circunstâncias, não é uma coisa natural, como nada natural na vida, de certa forma, né? Mas talvez ela nos permita adotar uma postura perante a vida e o vivente amoral, né? Ou seja, abandonar o maniqueísmo que separa as coisas entre bem e mal. E talvez compreender com outros tantos, como Nietzsche, que bem e mal, de certa forma, eles encontram caminhos de conversão recíproca, né? E, eventualmente, excessos de bem produzem mal, alguma qualidade do mal produz alguma espécie de bem. Essa coisa toda, ela é muito complexa para admitir uma avaliação chapada, né? Como a gente costuma fazer, a partir de uma perspectiva, aí sim, moral, né? Que perspectiva é essa que tem uma régua para a vida e pensa que a vida cabe nesta régua. Né? A vida, e aí é outra coisa que me ocorre, tem me ocorrido muito nesse momento de envelhecimento, é pensar que a vida é sempre inocente. Né? Inocente no sentido que ela busca fazer de sua potência mais potência. Né? E nesse caminho, nada é propriamente ilícito. Né? Nesse super macro plano, é sempre vida que se quer mais vida. Né? E as circunstâncias que ocorrem à medida em que essas forças do vivente se movimentam, elas são, de alguma forma, produzidas. Né? Se faz muita coisa que tem um sentido, vamos dizer assim, negativo quando essas forças se movimentam. Há perdas, com toda certeza, mas talvez no cômputo geral, final, né? Aqui sem nenhuma teleologia, né? Então, até vou mudar, não no cômputo final, né? Mas na reincidência dessa busca da vida por vida, da sua diferenciação, na sua tentativa de potencialização, né? No final deste... na replicação desse fluxo, né? Dependendo do modo como a gente olhe para isso, tudo absolutamente resta como vida. Inclusive a própria morte, porque ela implica, de certa forma, a recomposição daquilo que morre nos fluxos daquilo que vive. Eu me encaminho aqui para o fechamento do vídeo e vou terminá-lo conforme eu o iniciei, né? Ou seja, fazendo a escovação ao contrapelo, né? Sendo do contra, vamos dizer assim, né? Porque no que se refere à velhice, ou melhor dito, ao envelhecimento, acho que uma das iniciativas fundamentais é aquela de se conceder um selo de suficiência para o que foi até então vivido. Né? Não que a vida se extinga, não que ela deixe de existir ou deixe de ter intensidade, mas dar a si a paz de algo realizado dentro da escala do possível, né? Se permitir considerar como feito aquilo que de fato foi possível fazer e, portanto, se eximir dessa pressão que exigiria ou exige da gente e muito além do que aquilo que se foi no final das contas, né?
Eu acho que isso é absolutamente fundamental por vários motivos. Mas um dos motivos, talvez mais importantes, é justamente para que se possa entrar em paz, fazer um pacto de paz e de felicidade, de certa forma, com a própria morte, não é? Ou seja, não ver a aproximação de um tempo que vai se extinguir e, portanto, a chegada da própria morte, né? Com angústia, né? Porque, no final das contas, se você se concede uma vida provida de suficiência, né? A partida é uma coisa muito mais tranquila de se fazer. E o tempo que nos resta, que às vezes é pouco, às vezes é muito, né? Nele nos é facultado exercitar tudo quanto não é possível em outros momentos do tempo, né? Até a espera de um desfecho, de uma condição de saúde adversa, coisa que valha, nesse contexto pode ser alguma coisa que tem lá um sentido muito significativo, né? Que permite reencontros, que permite falar o que ainda não foi dito, que permite ouvir coisas que as pessoas estiveram por nos dizer e não disseram por falta de oportunidade, porque a circunstância não se apresentou. Essa atribuição de suficiência à vida que nos foi dada e que nos foi permitido viver, de certa forma, é algo que é, a meu juízo, libertário. Eu acredito que, além de deixar para trás essa angústia, que muitas vezes está na periferia da passagem que a gente faz, né? Eu acredito que também é muito importante se desprover dos excessos de bagagem, né? Dos penduricários, daqueles pesos que são excedentes, né? Porque tudo que a gente precisa para fazer essa transição, eu acredito que, de um modo geral, já está assegurado e provido por uma vida que se avalia a si mesma como suficiente.